Olho do Furacão destaca a troca do comando, a passagem, como todos conhecem aqui no Batalhão Tobias de Aguiar. Há cerca de 2 anos atrás, nós estivemos aqui nesse mesmo batalhão, participando da troca do comando, onde o Coronel Melo Araújo iniciava uma trajetória de sucesso, de comprometimento, de muita verdade, de muita reciprocidade. E foi assim que o nosso querido Coronel Melo atuou durante esses 2 anos. Um trabalho intenso, com muita disciplina, muita ordem e várias incursões que o nosso programa teve o privilégio de participar e você que nos assiste de compartilhar. A passagem do comando da rota não foi igual aos anos anteriores. Era perceptível nos olhos dos policiais um clima estranho. O dia era para ser de festa. Afinal de contas, a troca de um comandante renova as esperanças do batalhão. O tenente-coronel Melo Araújo cumpriu o seu dever. O seu legado de conquistas e comprometimento com a tropa ficou evidenciado na reforma do batalhão. Uma conquista que merece destaque pela ousadia e, sobretudo, a visão administrativa deste comandante que fez história. A parceria com a iniciativa privada foi fundamental para que esse emblemático batalhão tombado pelo patrimônio histórico fosse totalmente restaurado, trazendo autoestima para os policiais e assim permitindo manter viva a história do empreendimento público respeitado pelo povo brasileiro. Eu volto daqui a pouco trazendo detalhes dessa que, sem dúvida nenhuma, é uma das reportagens mais emocionantes que eu tenho absoluta certeza que você que curte a Tropa de Elite Rota, você que curte segurança pública, você que é a favor do bem, vai curtir, vai compartilhar. Sabe por quê? Aqui não tem conversa fiada. Aqui o papo é reto. É sempre no olho do furacão! Eu não preparei um discurso, até porque a minha despedida com a minha tropa já foi feita numa quinta-feira, 22 de fevereiro, quando nós acabamos fazendo a minha despedida. Recado que eu complemento para a minha tropa, para a tropa do 1º Batalhão de Choque, é sempre cuidar do corpo e do armamento, para nós sempre estarmos em condições de combate. Vou aproveitar o momento para agradecer, na verdade, aos amigos da rota. Eu fiquei 1 ano e 10 meses aqui na unidade e é uma unidade de muita responsabilidade, em que os olhos da imprensa estão sempre acompanhando o nosso serviço. E logo no começo do meu comando, nós tivemos parte da imprensa querendo que nós saíssemos do comando. E foi fundamental a participação dos amigos da rota, da população de São Paulo, em que deu força para que o comando permanecesse. Esse foi um início de comando conturbado, mas com a ajuda de todos os amigos, as pessoas que se encontram aqui, nós conseguimos permanecer no comando do batalhão, ficando aí quase 2 anos no comando. Gostaria de agradecer também ao comandante-geral, excelentíssimo senhor Coronel Salles, que me manteve no comando após a troca de comando geral, que é natural, com troca de comando, algumas movimentações. E o comandante-geral Coronel Salles me manteve no comando e eu sou muito agradecido a isso também. E agradecer a todos os oficiais e praças do 1º Batalhão de Choque. Foi uma honra servir com os senhores. É indescritível. Foram 2 anos que fiquei morando aqui nesta unidade e praticamente poderíamos multiplicar para 24 horas realmente trabalhando pela população de São Paulo. Então, na verdade, é só agradecimento. Me sinto honrado em ter servido aqui e também muito contente por estar passando o comando ao tenente-coronel Mário Alves, companheiro de turma, 32 anos trabalhando juntos, desde a Academia de Polícia Militar do Barro Branco, e agora eu tenho a grata satisfação de estar passando o comando para ele. Então, ao tenente-coronel Mário Alves, desejo todo sucesso, toda sorte para conduzir esse batalhão, que ele é muito importante para o estado de São Paulo. Não somos melhores que ninguém, somos apenas diferentes, com missões diferentes. Então, a todos, muito obrigado. Respira a marcha, ó voz do Estado, ó voz de glória.
muita emoção, e alegria e tristeza ao mesmo tempo, né? Nós estamos diante de um coronel que fez história. Nós tivemos o privilégio de acompanhar o coronel em quase todos os momentos, momento de crise, momento de alegria, momento de reconstrução, como vocês viram, um batalhão que foi completamente reformado, só com parcerias, com simpatizantes, pessoas que querem o bem da segurança pública. Coronel, eu senti na sua fala muita emoção, né? E não era para menos, né? Deixar uma tropa como essa que se identificou com o teu trabalho, esse engajamento, quase praticamente 24 horas por dia, dormindo aqui no batalhão, vendo a família só no final de semana. Eu não vou nem perguntar, vou deixar o microfone à sua disposição, o senhor fala o que o senhor quiser, o senhor tem todo o nosso respeito e todo o nosso carinho. Eu só tenho a agradecer todo o apoio que a população deu à tropa. Eu já tinha me despedido antes, e uma despedida bem emocionante. E hoje a gente veio aqui só cumprir uma formalidade, né? E agradecer a população de São Paulo, que sempre esteve ao nosso lado, e é muito importante a população ao lado da polícia, ao lado da rota, que isso fortalece muito o comando e a unidade. Então, nesse período aí, quase 2 anos aqui à frente do batalhão, eu só tenho realmente que agradecer ao povo de São Paulo, agradecer a essa tropa, que ela é espetacular, e a vocês aí, principalmente seu canal de imprensa, que sempre com matérias positivas, que fazem, engrandecem o nosso país, o estado de São Paulo aí. Então, só temos realmente que agradecer, e contem com a gente aí. Coronel, eu tenho que fazer essa pergunta. Nós temos muitos seguidores, aliás, milhares de seguidores. Só para o senhor ter uma ideia, no Facebook e no YouTube, somada todas as visualizações, o alcance, nós alcançamos mais de 20 milhões de pessoas. Não é pouca coisa, não. Tem muito canal de comunicação maior do que a gente que não consegue chegar nesse patamar. E muitas pessoas nos indagaram. O coronel está muito jovem, como é que sai de um comando alto tão jovem? Qual será o legado, qual será a empreitada que o senhor vai assumir, de repente, daqui na frente? Muitos até falaram, se o comandante sair candidato, eu voto de olho fechado. E eu sei que você tem uma certa restrição à política, mas os seus fãs, os seus admiradores, é muita gente. Eles querem saber o que o comandante vai fazer daqui para frente, porque a gente sabe que você tem a segurança pública na veia. Eu tenho certeza absoluta que alguma empreitada boa vem por aí, a gente tem que profetizar isso. Tenho certeza que alguém, em algum lugar, dentro da segurança pública, vai chamá-lo, fala com seus milhares de seguidores. Nesse primeiro momento, a gente tô cuidando da família. Como você bem disse, foi 2 anos aqui dormindo no quartel e a família ficou um pouco de lado. Então agora eu estou retornando com a família, com força total, tenho filhos, estou treinando meus filhos, sou formado em educação física também, então estou treinando eles, são candidatos aí a nadadores profissionais, então estou investindo em treinamento e ficando próximo da família. O futuro fica muito difícil a gente prever alguma coisa, mas nesse momento eu estou realmente mais presente no lar, com a família, que é a base de tudo, né? Se a gente não tem família, não chega em lugar nenhum. E a futuro Deus pertence. Eu penso assim, se a gente plantar bem, com certeza colhe bem. E eu sempre fiz isso minha vida inteira e estou colhendo já. Então, nesse momento aí, estamos dedicados exclusivamente à família. Eu vi o seu Instagram lá, ele fazendo treinamento para com os filhos. Olha, se eu conseguisse fazer pelo menos 5, né, daquelas abdominais, flexões, o senhor realmente deu uma aula ali. Eu não vou conseguir fazer isso, mas prova que está em forma e os filhos têm um futuro, com certeza, aí, promissor. E eu espero que um dia um deles possa estar aqui também comandando esse batalhão para seguir o legado da família, né? Avô, pai, filho, neto, bisneto, eu tenho certeza que o legado vai continuar. Agora, para finalizar mesmo, eu queria que você olhasse naquela câmera ali, o Eric está aqui, nosso grande parceiro do SBT. Eric, vem cá, Eric, eu quero que o Eric vem cá, Eric. Ajudou o Eric, bastante a gente. O Eric é parceiro nosso. Inclusive, as imagens da despedida do comandante foi dele, do Eric. Exatamente. É um parceiro, irmão. Né? Tamo junto. É uma família que nós construímos aqui, é uma família, essa é a verdade. Quer deixar uma palavrinha? Fala aí. Coronel, eu quero agradecer o senhor por tudo que o senhor fez pela rota, por nós paulistas, por tudo, a dedicação de quase 50 anos de idade, mais de 30 de polícia militar. O senhor entrou com 14 para 15 anos na polícia militar. Então é uma conduta que a gente só tem a orgulhar, se orgulhar, né? Não tem o que falar a não ser agradecer o senhor. É um orgulho eu ter conhecido o senhor ter aberto as portas para nós da imprensa, para diversos veículos. O senhor sempre nos apoiou, sempre trabalhou junto com a imprensa. O senhor falou no palanque mesmo que, infelizmente, no começo tentaram manipular as informações, mas nós estávamos lá e mostramos a verdade. Mostramos quem era o Coronel Melo e está aí, ó, tudo que ele fez, o legado que ele deixou
para a rota e para a Polícia Militar. E as imagens do Eric que foram transmitidas pela RTV Interativa, muita gente chorou, inclusive eu, a família também chorou. Todos nós choramos. Choramos todos. Choramos muito, né? É. E só tenho a agradecer, a gente não deixa de ser polícia, né? Como eu falei agora aí, né? É corpo e arma em condições para sempre para o combate. Então, não é porque eu não vou estar fardado, eu ando nas ruas fazendo policiamento mesmo a paisana e a gente constatando alguma coisa de irregular, não tenha dúvida que a gente vai tomar atitude e vai agir para salvaguardar alguma pessoa. Roberto, se me permite uma coisa, não sei se você perguntou. Coronel, explica para a gente como que é esse desligamento da função policial do batalhão para o coronel, para o Melo Araújo. Como que é o senhor no dia a dia? O senhor sai de casa, o que, que o senhor faz? O que, que o senhor pensa? Eu tenho uma curiosidade enorme e acho que muita gente com tem certeza, essa curiosidade. A pessoa tá ligado. Quando o senhor sai de casa, o senhor agora acorda de manhã, a gente vê nas postagens, nas suas redes sociais, siga um coronel nas redes sociais. O senhor acorda, o senhor fala, hoje eu não vou batalhão. Como que ficou isso na sua cabeça? Realmente é difícil, né? E não é uma coisa, você sonha, você pensa, não é uma coisa fácil de se desligar porque são 32 anos, é uma vida, né? Mas é importante durante a carreira a gente também se preparar para isso e não deixar o ego, o orgulho entrar dentro de você, né? Então eu sempre procurei agir de forma mais simples, mais humilde, tratar as pessoas sempre com respeito. Isso ajuda muito a gente, né? Nunca usei da soberba, de princípios aí que alguns carregam, né? Sempre na humildade, na tranquilidade. Isso ajuda muito para a gente retornar, porque nós fazemos parte da comunidade. Mas realmente é difícil, né? Mas limpa a arma. Quando dá vontade, você limpa a arma, entendeu? Sai para correr e aí dispersa as coisas aí. Acho que a atividade física que o coronel faz em casa ali, eu acho que já dá para eliminar um pouquinho de tudo que você falou. O coronel está em extrema forma. Eu queria encerrar aqui dizendo o seguinte para vocês. Eu gosto de usar sempre a mesma fala do nosso querido coronel Melo Araújo. Bandido, vou deixar que ele fala, porque comandante é sempre comandante. Daquele jeito, o comandante que o senhor sempre gosta de falar, a hora é agora. Exatamente, nós não gostamos de ter que atuar, mas é o que a gente fala, o bandido bom é o bandido que troca de emprego, né? Se ele não trocar de emprego, a polícia, a rota, vai buscar. Pode demorar um pouco, mas vai buscar. Então, o bandido bom é o que troca de emprego, que vai estudar, porque ninguém quer confronto, a gente quer viver todo mundo em paz. Então, esse que está aí ainda no crime, vai estudar um pouquinho, corre atrás que você vai conseguir emprego, senão a gente vai na sua casa te pegar. Coronel, Deus abençoe. Obrigado. Grande amigo, grande parceiro. A verdade é que nós passamos, a rota continua e o idealismo mais do que nunca. Mas quando me referi à tristeza dos policiais, foi pela recém e precoce morte do cabo Gonçalves, que foi morto covardemente pelas costas na Baixada Santista. O crime no Brasil virou ideologia. Os malfeitores, os marginais, covardes, agiram como de praxe. Tiraram a vida de um guerreiro de farda no momento de distração. Esses vagabundos não enfrentam os policiais pela frente. Sabem que vão tombar, mas a covardia é tremenda e a morte do cabo Gonçalves mostrou mais uma vez que os inimigos são ocultos. Esses vermes atuam na escuridão. Senhores e senhoras, meus amigos e amigas, é com grande alegria e imensa satisfação que recebo o comando do histórico 1º Batalhão de Polícia de Choque, Batalhão Tobias Aguiar Rota, do meu amigo de turma, Coronel PM Ricardo Augusto Nascimento de Melo Araújo, um dos mais jovens e brilhantes oficiais da turma Revolução, com quem convivi 5 anos e 8 meses na Academia de Polícia Militar do Barro Branco e que possui uma carreira excepcional, cujo ápice foi o comando deste batalhão. Uma das suas maiores realizações, dentre várias outras, foi promover
a reforma do prédio do batalhão Tobias Aguiar, algo que há muito se desejava, com o apoio da comunidade, que é fundamental para o nosso trabalho. Muito obrigado, meu amigo Coronel Melo Araújo. Desejo-lhe muito sucesso e alegria na nova fase da sua vida. Desfrute imensamente da companhia de seus familiares e de seus amigos. Aproveito este momento para agradecer imensamente ao comando da Polícia Militar do Estado de São Paulo, em especial ao excelentíssimo comandante-geral da Polícia, Coronel PM Marcelo Vieira Salles, o excelentíssimo subcomandante-geral, Coronel PM Fernando Alencar Medeiros, ilustríssimo senhor comandante do Policiamento de Choque, Coronel PM Alexandre Gaspar Gasparian, pela confiança em me escolherem como comandante desta unidade. Agradeço com muito carinho minha esposa Shirley, que sempre esteve ao meu lado, dando-me apoio e sábios conselhos, e a minha querida filha Leila. Senhores e senhoras, meus amigos e amigas, apesar dos 33 anos de carreira, sendo 27 deles como oficial da Polícia Militar, sinto-me como o jovem tenente que comandava um pelotão de rota há 25 anos. Muito me enobrece e honra em ver vários dos veteranos que aqui se encontram, os quais estiveram ombreados comigo nos anos em que passei neste batalhão como tenente, e que hoje prestigiam essa solenidade a todos os senhores, veteranos boinas negras, presto minha continência e minha reverência. Foi nos senhores, meus amigos, que me espelhei durante toda a minha vida, e são os ideais que os senhores construíram que me balizo e que lutarei para preservar até o fim de meus dias. Aos senhores e senhoras, amigos e amigas, meus companheiros de jornada da Turma Revolução, aspirantes 92, e da Turma Mete Bronca da Escola Preparatória Cadetes do Ar, posso lhes garantir, sem qualquer dúvida, que os bravos policiais militares que compõem as rondas ostensivas Tobias Aguiar estarão diuturnamente nas ruas de São Paulo para lhes oferecer o melhor. Confiem em nós, rotarianos, e confiem na nossa Polícia Militar, a Força Pública do Estado. Muito obrigado. Bom, depois da passagem do comando, vocês estão tendo o privilégio de falar com o Coronel Mário Filho. Coronel, da mesma forma que eu perguntei para o Coronel Mário Araújo no início, o que esperar do novo Coronel? A gente sabe que a rota tem um perfil, o senhor tem um currículo invejável, a gente acompanhou. E a sociedade, inclusive, espera realmente esse trabalho eficaz que a rota sempre acompanhou. Bom, nosso trabalho permanecerá o mesmo. O Coronel Mário Araújo fez um trabalho excepcional e a nossa missão é continuá-lo. Não há o que mudar. Nosso batalhão tem um histórico desde 70 que a rota funciona, que a rota existe, e vai continuar sendo a mesma coisa. Não vai mudar nada. O senhor ficou emocionado com esse... Porque a gente sabe que toda a solenidade emociona, né? O desfile dos veteranos, tem o hino da rota, que a gente estava fazendo uma live agora, muita gente emocionada. Realmente mexe com o coração, né? Quem vive em segurança pública constantemente, se emociona todo tempo. Eu queria falar do seu coração. Como é que o senhor sentiu essa passagem do comando? Quando eu cheguei aqui, eu só posso dar uma única comparação, foi quando minha filha nasceu. Então a alegria que eu tenho de comandar essa unidade só se compara a isso. Não há outra comparação que eu possa fazer para que as pessoas consigam entender isso. Nós desejamos muita sorte, conte com o nosso canal de comunicação, estaremos sempre ao lado da rota, trazendo evidentemente tudo que há de bom, somos parceiros eternos. Muito obrigado. Deus abençoe, muito parabéns, obrigado. Está aqui, vai fazer a diferença com toda certeza, pode aguardar. A retaguarda da tropa está um monumento que faz lembrarmos a todos dos combates do início da República em Canudos. A bandeira da República era jovem e foi ela quando vocês receberam pouco antes da formatura, que iniciou exatamente às 10 horas. Foi essa bandeira que os senhores defenderam em Canudos. Foi essa bandeira que os senhores defenderam em outros episódios históricos da nossa luta, e aqui destaco os combates do Vale do Ribeira. Por isso a liturgia, por isso a cerimônia é solene, ela é simples, mas ela é solene. Vibrei com a apresentação da tropa, vibrei com as palavras do comandante
que deixo o comando, vibrei com as palavras do novo comandante, Coronel Melo Araújo e Coronel Mário, mas vibrei com a liturgia. Vi ambos passando revista à tropa, Coronel Melo Araújo com a sua espada embainhada. Isso significa, coronel, missão cumprida. Vi o Coronel Mário com a espada em ombro, armas perfilada. Isso significa pronto para a missão. Vibrei com a apresentação, comandante do choque, Coronel Gasparian. Tenho certeza que momentos sucessivos a esses serão todos gloriosos. Portanto, o ciclo virtuoso da história que completa mais uma etapa de honra, de dignidade, de respeito e de reconhecimento, não só de nós, os militares policiais, os civis que aqui estão. Por isso desejo ao primeiro de choque, ao histórico primeiro de choque, vida longa. Desejo aos coronéis Melo Araújo e Mário muito sucesso em suas vidas e que Deus abençoe a todos. Ao prado de força, quero ouvir a resposta, bandeirante, tropa, força! Bandeirante! Um abraço a todos. Tendo o privilégio de estar ao lado desse homem, de fazer um trabalho extraordinário na Polícia Militar do Estado de São Paulo. Segurança Pública, a Rota tem isso na veia, o DNA. Na sua fala deixou bem claro, né? É um trabalho que vai ser continuado por uma pessoa que tem um currículo também invejável. E mais uma vez a Rota faz história nesse batalhão que foi literalmente reformado e tal maravilha. A segurança pública é um processo, né? Como eu disse nas palavras, é um círculo virtuoso de pessoas que fazem história. Pessoas e história cumprindo uma missão. Uma missão de proteger outras pessoas, de proteger patrimônios. Ou seja, então, a cada mudança, nós vemos sempre que há melhora no processo. Há evolução no processo. É isso que nós queremos. Que amanhã a segurança pública seja melhor do que foi hoje. Isso acontece cotidianamente. Nós temos a certeza disso. Os senhores encarnam o mais valoroso espírito da força pública, de bravos soldados. Tenho certeza que receberam o Coronel Mário de braços abertos. Tenho certeza que ombrearão com o Coronel Mário essa luta renhida pela segurança pública do Estado de São Paulo. Deixo aqui meu abraço a cada um dos senhores, desejando a todos um ótimo dia de trabalho e um ótimo ano. Fiquem com Deus e contem sempre com o comando. Bom, estamos de volta. Não poderia deixar de falar com o comandante-geral. Ele que, sem dúvida, vem fazendo um trabalho extraordinário. Acho que um dos maiores comandantes que nós já tivemos aqui, comandando a Polícia Militar do Estado de São Paulo. Parabéns pelo trabalho. Mais uma troca de comando. A gente sabe que o perfil é sempre o mesmo, manter essa autonomia, combatendo a criminalidade e sensação de segurança sempre. É uma honra a gente prestigiar uma cerimônia onde vemos a transmissão do cargo de comandante do 1º Batalhão Tobias de Aguiar Rota, sob a batuta segura do Coronel Mário Alves, recebeu um comando robusto da parte do Coronel Melo Araújo. Tenho certeza que será um sucesso. Uma alegria, obrigado toda a RCTVI aí, estar aqui conosco prestigiando, não a mim, não ao Mário, mas o trabalho dessa tropa espetacular, que é a tropa da Polícia Militar. Muito obrigado, alegria. Parabéns. Estou ao lado de um amigo, Capitão Emanuel. Já estivemos em incursões, operações. Hoje, olha, eu fiquei até surpreso, né? Ele ficou responsável aqui pela leitura, pelo cerimonial
uma dicção perfeita, emocionou a todos. Mais uma troca do comando e nós acompanhamos essa reforma de perto, né, capitão? A gente sabe que não foi fácil, cada tijolinho que foi colocado aqui, a luta que foi de todos os parceiros, admiradores dessa instituição. Eu queria que você falasse desse momento emblemático, troca do comando, novo perfil, novo estilo. Eu tenho certeza absoluta que o legado vai continuar. Roberto, bom dia. Primeiramente, agradeço a RCTV aí pelo trabalho de vocês. Magnífico, sempre acompanhando as operações da rota. Como você disse, né? É uma surpresa eu estar narrando, mas aqui na rota a gente tem aquele lema, tem que ser bom de bola e bom na escola, né? Missão dada, missão cumprida. Sou comandante da 4ª Companhia de Rota, mas de vez em quando eu trabalho aqui também nos bastidores, como foi hoje na narração da solenidade. É algo muito emocionante a passagem de comando. O Coronel Melo Araújo, ele deixou um legado, né, que essa reforma brilhante que teve no quartel, o Batalhão Centenário estava precisando disso, a nossa tropa, como ele muito bem dizia, estava forte, mas estava cheio de cicatriz. Batalhão forte, a tropa juvenil, sempre vibrando, mas com muitas cicatrizes. E essas cicatrizes foram curadas aí com essa reforma do batalhão, dando um ambiente digno para o nosso policial militar. A chegada do Coronel Mário, eu não tenho dúvida que o trabalho continua. Coronel Mário é um oficial de rota, foi tenente de rota, então ele conhece muito bem o pátio dessa unidade, está à frente das operações, já esteve conosco na operação em Guararema, é um oficial ponta de linha, tenente de rota, então o legado permanece, o trabalho permanece e o batalhão está sendo renovado e com certeza alcançará novos objetivos aí. Eu disse, mandando muito bem, preparadíssimo, queridão. Obrigado. Deus abençoe. Amém. Tamo junto, a gente sabe do nosso comprometimento, nosso engajamento. Vamos aí acompanhar a rota nesse novo legado, na sua nova gestão do Tenente Coronel Mário Filho. Não é isso aí? É isso aí. Tamo junto, valeu. Esse é o senador mais atuante que nós temos hoje, defendendo a segurança pública, meu amigo, fã incondicional, sempre presente nos eventos da Rota. Mais uma troca de comando, né, senador? A gente sabe da importância que é comandar, né, esse batalhão centenário. Olha, é a certeza para o cidadão no estado de São Paulo que vai continuar tendo a Rota muito atuante. A troca de comando é uma coisa cíclica, bastante natural. Então o Coronel Melo Araújo cumpriu o seu período, vai passar para a reserva. E o Coronel Mário, um grande amigo nosso, que eu conheço desde cadete no Barro Branco, está assumindo. Não muda nada a não ser o estilo do comandamento. Mas o patrulhamento firme, aguerrido, defendendo a sociedade, inibindo os criminosos mesmo, enfrentando aqueles que querem enfrentar a polícia, é isso que faz a rota, o primeiro batalhão. Então, para a população, a certeza. Vai continuar firme, a rota é sempre firme. O recado foi dado em Guararema já também, né? O recado foi dado em Guararema, o recado vai ser dado aonde o criminoso enfrentar a polícia. Quem dá tiro na polícia para matar, tem mais é que tomar tiro mesmo para morrer. Não tem conversa isso. Isso aí é o que está escrito na legislação. Nossos homens da Polícia Militar vão aplicar isso. Muito embora a gente faça um juramento de até morrer pela sociedade, mas ninguém é kamikaze. Apontou a arma na direção da polícia, vai tomar tiro mesmo enquanto respirar. Então, e a doutrina de polícia ostensiva, de patrulhamento ostensivo, é nesse quartel aqui, que é sagrado para todos nós. Muito obrigado, querido.
Eu fico muito feliz porque nós temos Osasco sendo representado pelo nosso querido Coronel Virgolino, Comandante Raimundo, que tem feito um trabalho espetacular em combate ao crime organizado. E eles vieram prestigiar a Troca do Comando, é as Forças de Segurança Pública, muito bem representada. Coronel, um momento muito importante, emocionante. Coronel, deixa um legado extraordinário para o Mário Filho. Assim, com certeza, é um momento excepcional, né? Estar participando aqui na Troca de Comando do Batalhão Tobias de Aguiar. Uma tropa, como bem disse aí o Coronel Márcio, que assume essa valorosa instituição. Rota, ela é comum, normal. Se, a única diferença é que ela é uma instituição diferenciada, nada mais que isso. E é realmente um prazer estarmos aqui junto com o Comandante Raimundo, representando aí, digamos assim, as instituições da cidade do Osasco. Muito bacana. Comandante, já estou até imaginando, viu, Coronel, o comandante preparando o aniversário da nossa guarda em Osasco. Vai ser tão emocionante quanto da outra, que eu tenho certeza que você tem todo ali um, né, um detalhe, é perfeccionista, e vai ser emocionante também. Fala desse momento ímpar que nós estamos vivendo. Bom dia a todos. É um momento excepcional, onde vemos aquele que está saindo, que cumpriu a sua meta. E aquele que está chegando com grandes projetos para a rota. Então, todos estão de parabéns. Obrigado aos dois. Vamos continuar aqui acompanhando a solenidade, a passagem do comando aqui na rota. Essas duas figuras de Osasco, hein? Você que é de Osasco, compartilha aí. Olha, o poder legislativo, executivo sendo representado, nós temos dois deputados aqui atuantes, um que inclusive tem um trabalho em combate à corrupção muito importante, né? Temos aqui o Coronel Tadeu, Danilo Balas, já tem um sobrenome de Balas, é bala na bandidagem mesmo. Vou começar aqui com o deputado federal. Deputado, um momento muito emblemático, a rota sempre tem essa solenidade importante, emocionante, mas o padrão é sempre o mesmo, é aquele perfil audacioso para combater a criminalidade no estado de São Paulo. É, a rota é um batalhão diferenciado. São os melhores dos melhores, porque a Polícia Militar ela tem uma tropa muito boa, tropa que trabalha, combate a criminalidade mesmo. E os melhores dos melhores acabam vindo servir aqui no 1º Batalhão de Choque, que é a Rota. Realmente é um trabalho diferenciado que eles fazem. A população realmente admira por essa agressividade que eles têm mesmo, essa vontade de combater a criminalidade. Então os policiais da Rota estão de parabéns. E hoje, com o novo comandante, desejo todo sucesso ao Coronel Mário, que ele possa realmente continuar e melhorar o trabalho que já vinha sendo feito. Obrigado, deputado. E continue lutando pela gente, lá pela segurança pública, lá no Congresso Federal. Deputado estadual também sendo representado aqui. Você tem no sobrenome já uma das coisas mais normal do mundo aqui na rota, que é bala, né? Que a gente sabe que a bandidagem teme mesmo, é um enfrentamento. Fala desse momento oportuno, inclusive esse combate à corrupção, que a gente sabe que é muito importante. Aqui na rota não tem isso, aqui é lisura total. Com certeza. Aqueles que nos acompanham, é uma honra estar na rota. Fui policial militar, oficial da PM por 12 anos, estou há 14 na Polícia Federal como agente federal, e o Balas traz o nome da minha família, aqueles predestinados, tinha que estar na polícia, iniciei na PM, agora na Polícia Federal. E na Assembleia Legislativa, lutando pelas forças de segurança. O governo do estado tem trazido novas viaturas, equipamentos, as pistolas agora, mas a gente sempre lembra a promessa de campanha do governador, que foi a recomposição salarial. Nossos, não só os irmãos aqui da rota, os mais de 82 mil homens da Polícia Militar precisam da recomposição salarial. E o nosso combate à corrupção na Assembleia continuará os primeiros 4 anos aqui no estado de São Paulo. Obrigado aos dois pela participação, pela presença. Está aqui, ó, segurança pública sendo representado no Legislativo, no Executivo e sempre junto com a rota. Nesse momento, o Coronel Melo Araújo vai fazer parte desse quadro lindo aqui de ex-comandantes.
Momento muito, de muito orgulho, né, passando aqui o comando. Muito obrigado aí. Foi uma honra poder servir nessa unidade, uma honra poder deixar o retrato aqui. E principalmente as amizades que nós construímos aqui no batalhão. Foram 2 anos, aí, quase 2 anos, incríveis. Com certeza marcou toda a minha carreira na Polícia Militar, esse final de carreira. Então, realmente, fiz grandes amigos, grandes amizades. E, Mário, eu falo de coração. Você tem a melhor, você sabe disso, a melhor tropa do mundo está aqui. Verdade. Os melhores oficiais, as melhores praças estão aqui nesse batalhão. Então, tenho certeza que você vai ter muito sucesso aqui dentro. Obrigado. E vai ter um excelente comando, vai fazer um excelente comando, tenho certeza absoluta aí. Tá bom? Então, sucesso aí, Marião. Obrigado. Obrigado, gente. Obrigado, gostado. Tá aí, tá oficialmente agora o quadro do Coronel Homero Araújo, agora fazendo parte dos ex-comandantes. E merecido, né? Todos esses que estão aqui no quadro são homens que lutaram por esse batalhão, fizeram um trabalho esplêndido. E agora está aqui na galeria, né? Eu tenho certeza absoluta que vai ficar marcado na história, já está marcado na história. E agora o Tenente Coronel Mário Filho também vai conduzir esse brilhante trabalho que a Rota sempre executou no estado de São Paulo. Está aqui grandes homens que passaram pelo comando. Deixa eu aproveitar aqui rapidamente. Queria que o senhor falasse do privilégio de ter passado por aqui e agora mais uma troca de comando. A gente passamos aqui há um tempo atrás, né? E a gente fica feliz que o batalhão segue a mesma filosofia da gente. Sempre combatendo o crime, sempre enfrentando a bandidagem, o que aconteceu em Guararema, né? Com aquele tiroteio pesado lá com 11 bandidos que acabaram perdendo a vida, de fuzis, de carros blindados, colete à prova de bala. É o trabalho da rota do dia a dia. E a gente fica feliz porque o pessoal que vem traz a mesma ideologia, o mesmo estilo de trabalho da nossa época. Ou seja, o legado tem que continuar. Tem que continuar, não resta a menor dúvida. Que o povo de São Paulo confia na rota, né? A rota é amada pela população e odiada pelos bandidos. O novo comandante da rota, Tenente Coronel PM Mário Alves, já deu o recado para a bandidagem na ação da rota, que resultou na morte de 11 criminosos durante assalto a bancos em Guararema, no interior de São Paulo, no início de abril. Esse enfrentamento trouxe resultados positivos no que diz respeito à diminuição desta modalidade de assalto no estado de São Paulo. Mas, lamentavelmente, perdemos mais um policial militar de forma covarde e cruel. O cabo Fernando Flores foi morto com tiros de fuzil quando saía de casa na manhã deste sábado, no dia 4/5, em Interlagos. O cabo Fernando Flores foi morto com tiros de fuzil quando saía de casa na manhã deste sábado, dia 4/5, em Interlagos, na Zona Sul da cidade de São Paulo. O caso é o segundo de execução de integrante da tropa de elite da Polícia Militar no estado de São Paulo em menos de 10 dias. O comando da polícia já fala em retaliação do primeiro comando da capital, devido à transferência de líderes da facção para presídio de outros estados. Eles também citam a ação da rota que resultou na morte de 11 criminosos, como já foi informado nesta narrativa. Imagens de uma câmera gravaram o momento em que o cabo Fernando Flávio Flores é atingido por vários disparos quando saía de casa e entrava em seu carro Fiat Doblo. Os criminosos estavam em um automóvel de cor prata. O veículo do PM foi alvejado com mais de 60 tiros. O policial foi atingido por disparos de fuzil na cabeça e em outras partes do corpo, morrendo na hora. Como já foi citado nesta narrativa, a troca do comando é, sem sombra de dúvidas, um momento muito aguardado pelos policiais, pela sociedade e admiradores da rota, que são muitos. Contudo, fica uma reflexão sobre os últimos episódios tristes que presenciamos nas últimas semanas. A missão da Polícia Militar traz em si o serviço imprescindível para a sociedade organizada. A disciplina, o senso do dever, a noção clara da missão a cumprir são virtudes eminentemente éticas e não apenas técnicas. E é claro que ninguém serve ao semelhante, à comunidade, se for ignorante ou incompetente. Ninguém presta apoio, auxílio, presença aliada à justiça, à ordem e à harmonia, se não estiver bem preparada para seu desempenho profissional. E é nesse sentido que aperfeiçoamento especializado traz contribuição indispensável. Mas bem sabemos que a eficiência, a dinamicidade, a atuação eficaz, se não dispensa, certamente transcende esses aspectos. E é no alinhamento ético, é na honestidade de propósitos,
no apoio à administração da justiça, é na elevação das atitudes. Tudo formulações éticas, que reside a confiabilidade, o renome, a grandeza, o apreço da população e o reconhecimento da sociedade. Mas o que vale tudo isso se o policial continua morrendo de forma cruel e covarde neste país? Se levarmos em consideração o péssimo salário que eles recebem e os bicos que eles precisam fazer para completar a renda familiar, fica mais do que evidente que o sistema não colabora para que essa profissão de alto risco continue sendo desprestigiada pelos governos. Até quando esse descaso vai continuar? E as famílias desassistidas que já perderam seus heróis de farda, como fica? E as famílias dos heróis de farda que continuam vulneráveis diante de uma facção criminosa que virou ideologia neste país repleto de falhas que não valorizam o segmento mais massacrado do Brasil? São indagações pertinentes, narradas por um profissional de comunicação que conhece o dia a dia desses homens e mulheres que estão morrendo sem nenhum apoio. Nos últimos anos, inúmeros policiais militares passaram a ocultar sua verdadeira profissão. Até se escondem. Ameaçados por traficantes e sequestradores, eles temem pela própria vida e pela segurança dos seus familiares. Isso em troca do salário do medo, uma recompensa às avessas. Concluímos essa reportagem com imagens que não gostaríamos de mostrar, mas reflete a realidade e as condições que vivem os nossos frágeis policiais militares. Agradecemos de forma honrosa a homenagem da Polícia Civil, que se uniram nesta corrente do bem e fizeram uma linda homenagem ao cabo PM Flávio Flores. Inclusive, em sinal de respeito, enviaram o helicóptero Pelicano para prestar a última homenagem aos familiares, amigos e ao guerreiro Cabo Fernando, que tivemos a honra de acompanhá-lo em algumas operações da rota. Descanse em paz, meu amigo. A nossa luta continua aqui na terra. Aproveito o ensejo para deixar um texto bíblico de fé e esperança. Eu sou a ressurreição e a vida. Quem crê em mim, ainda que esteja morto, viverá. E todo aquele que vive e crê em mim, nunca morrerá. João, capítulo 11, versos 25 e 26. Que essa seja a esperança de todos os cristãos que aguardam ansiosamente a volta do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Fique com Deus e até a próxima.